Giovanni, vem pra fora, por favor. Temos aqui o Giovanni, tá aqui na queda livre paraquedismo, vem fazer um salto de paraquedas. Sou Fagundes, vou contar contigo. Seja bem-vindo à queda livre. Obrigado. Vamos treinar pro salto? E você, A? Tá junto aqui? Vai dar salto, hein? Aê, galera, vamos que vamos. Tá bom, né? Tá nervosa? Gostou? Giovanni aqui na queda livre. Mandou um belo de um salto. Obrigado pela confiança. Valeu. Muito bom, recomendo. Seja bem-vindo. Valeu. Tá vindo a esposa lá, a Jamile, né? É a Jamile. Aquela ali é a Rita, que tá vindo com a gente. Ah, é a Rita, é a Rita. Aquela é a Rita. A esposa tá lá atrás. A Jamile tá ali, ó. Isso, lá em cima. Jamile pousando. É isso aí. Vamos lá, então, tudo desse? Vamos lá, só para gravar esse final aqui, ó. E aí, Giovanni, vamos ver se deu tudo certo com a Jamile lá, com a maridona? Vambora.